última noite de gigante, lógico. Eu deixei pra hoje pra conversar com um dos chefes. Com o Henrique, que ó, só mensagem minha, acho que foram umas 30 enchendo o saco dele. Henriquinho, qual é a tradução, qual é o resumo dos 4 dias? Ah, o resumo das quatro noites é gratidão, né? Foi muito gratificante fazer essa festa nesse porte, né? Lembrando que eu não sou chefe, viu? É chefe. Não sou chefe de ninguém, não. É muito gratificante, né? A festa cresceu num nível, né, graças a Deus, muito bom. Agora mesmo acontecendo o show do Jorge Matheus aí. E só tem que agradecer a todo o público, né? É, foram momentos tensos, né? Parte de toda a organização é bem, bem complicada, bem complexa. Mas graças a Deus saiu tudo conforme combinado. E ainda no meio aquela ventania, né? Ô, ventania, né? É, a ventania, assim, ela... Há males que vem pro bem, né? Então... Foi bem isso, né? Foi bem, foi... Não choveu, né? Só deu aquele vento. Graças a Deus teve alguns estragos, mas assim, a gente conseguiu arrumar e ficou superficial. Passou despercebido, né? Não. É isso, hein? Gigante Vermelho dá certo porque tem uma grande... E é uma equipe grande. Não dá nem pra saber quantas pessoas que, né? Pra funcionar tudo isso, né? 19 pessoas, né? São 19... Da comissão. Da comissão. Né? E todos se empenham em fazer sempre o melhor. Todo ano, né, cada um fica responsável por uma parte, eu mesmo fico na parte do marketing. E, cara, é incrível você ver a disposição de todo mundo querendo ajudar, todo mundo querendo fazer o melhor. E a cada ano a gente vai superando cada vez mais. Não, mas eu falo, Henrique, é a hora que eu falei do número de pessoas, não em relação à comissão, mas a gente parar pra pensar quantas pessoas pra montar tudo isso, né? Sabe, quantas pessoas pra montar essa parede atrás, arquibancada ali, imagina! Cara, onde é calcular isso, né? Não tem como calcular. A equipe que vem é muito grande, né? E tanto que você vê a pessoa uma vez ou outra aqui, você vê ela, você encontra ela. É muitas pessoas. Graças a Deus, vamos tocar para 2024 aí. É isso, tá? Nossa, vocês chegaram aqui? Levei um susto agora. Vamos dar um autógrafo. Ó, depois de 6 anos, primeira vez que você fala comigo. Vai aí. Ó. Henrique, a pessoa que eu mais xinguei esse ano. Tô errado? Deixa eu responder a mensagem? Ó, tem presente pra você também. Ó, ó. Ó, aí juntinho com a gente aqui esse ano no Gigante Vermelho. Obrigado, viu? Eu agradeço. Desculpa encher o saco. Imagina. Não, desculpa nada. É isso. Fui.